Amados irmãos, unimos todos em oração. Em nome de Deus, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amado e bondoso Pai Celestial, agora queremos agradecer a Ti, Pai amado, pela oportunidade que o Senhor tem nos dado nesta hora de podermos viver o serviço divino por internet juntamente com os nossos irmãos que estão impossibilitados de estar no serviço divino. Talvez os irmãos, pelo período de férias, que estão com a família, também estão impossibilitados de estar no serviço divino presencial, mas que poderão também, pela internet, ver aquilo que o Senhor tem para, neste domingo, colocar em nossos corações. Nos dê, neste momento, Pai amado, nos dê a íntima comunhão com o Senhor, com o Seu Filho, com o Espírito Santo, com o nosso apóstolo maior que vai à frente, nosso apóstolo de distrito, nossos apóstolos aqui no Brasil, bispos e servos. E vivermos essa hora e pedir de Ti, Pai, que possamos ter, Pai, o entendimento da palavra, que possamos colocar a palavra em nosso coração para o nosso meio de vida, Pai, tanto no material como no espiritual. Nos ajude, nos dê força, Pai. Ilumina nossos caminhos. Ilumina os nossos irmãos que têm o desejo de também participar dos sacramentos, Pai, da comunhão com nosso Senhor Jesus Cristo, que neste momento essa não é possível, Pai, mas rogamos por Ti, pela ajuda por esses nossos irmãos que em breve também assim poderão estar conosco, tudo claro dentro das possibilidades de cada um e também assim da vontade do Senhor nosso Pai. Nos dê, Pai, a união, a comunhão, o desejo de poder estarmos unidos na fé e ter o reconhecimento de que a fé vem de ouvir a palavra. E pedimos a Ti, Pai, que nos ajude neste momento. E tudo queremos pedir em nome de Seu Filho, nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Amados irmãos, a palavra que hoje está colocada para nós, para esse serviço divino, ela está em 2 Coríntios, capítulo 5, versículo 1 e 2, e que nos diz: porque sabemos que, se a nossa casa terrestre, deste tabernáculo, se desfizer, temos de Deus o edifício, uma casa não feita por mãos, eterna nos céus. E por isso também gememos, desejando ser revestidos da nossa habitação, que é dos céus. Amados irmãos, assim para mim, para o amado pastor Edson, nossos irmãozinhos aqui no comando da transmissão, nosso amado diácono, também nos hinos que nos toca o coração, que nos ajuda
a poder abrir o coração para que possamos assim receber a palavra e da palavra também nos mantermos na fé, porque a fé vem de ouvir a palavra e nada melhor do que, amados, uma palavra da qual essa aqui extraída do apóstolo Paulo em seu tempo, de seus momentos de dificuldade, momentos difíceis, daquilo que ele teve que passar, mas de uma fé exemplar, de um amor pela obra, de uma confiança em Deus, de uma confiança em Cristo, por ter deixado tudo para trás, daquilo que poderíamos dizer uma regalia, um bem-estar, um poder, e se tornar um filho de Deus, um discípulo, um apóstolo, e percorrer seu caminho levando a palavra de Cristo, sem temer por nada que pudesse vir a acontecer a ele, e amados, dando um exemplo do qual está no nosso contexto aqui, do exemplo de uma casa, né? E dessa casa, amados irmãos, como está aqui nos textos, feita por mãos, mas não é essa a mais importante, mas sim a nossa casa é eterna nos céus. E por isso também, amados, sobre essa terra passamos momentos difíceis, momentos de dificuldade. Sabemos que muitos irmãos estão impossibilitados de frequentar os serviços divinos devido a enfermidades, de se locomover. E como está nessa palavra de hoje, então aqui mostra claramente para nós qual foi o esforço dos primeiros apóstolos para cumprir a obra de Deus, né? O apóstolo Paulo, que muitas vezes esteve em beira da morte, né? Em situações de viagem, a sua presença muitas vezes em viagem era indesejada. Ele tinha um espinho na carne, como ele disse: Pai, se possível, tire de mim esse espírito, né? Esse espinho, né? E Deus, a resposta que teve para ele foi: a minha graça te basta. E como relata a Sagrada Escritura, os tempos vividos pelos primeiros apóstolos não são os tempos dos quais hoje vivemos, com todo o conforto, com toda essa situação, essa aparelhagem, poderíamos dizer assim, que temos para poder viver. Eu digo isso tanto na situação aqui, como ele diz, o apóstolo Paulo, que muitas vezes esteve à beira da morte em suas viagens, né? Então, vemos na Sagrada Escritura como que eram viagens que os nossos apóstolos naquele tempo faziam, diferente das nossas de hoje, do conforto que podemos ter, né? E assim, ele, por ter um problema, uma deficiência na carne, amados, um motivo a mais para, de repente, não ter o entusiasmo todo que ele assim podia ter, ele dava continuidade e seguia o seu caminho e não deixava de fazer aquilo que era a vontade de Deus. Sabia que um dia teria que deixar essa terra. Ele fez seu trabalho em Corinto ali, ele, no final das palavras, ele pôde dizer também: combati um bom combate, venci a carreira da fé e hoje sou merecedor da coroa da vida eterna. Porque ele não deixou de fazer tudo aquilo que era a vontade de Deus através de Cristo, através dos dons do Espírito Santo, sabendo que um dia poderia deixar aqui dessa terra. Ele também sabia que a vida continuaria após a morte do corpo. Aquilo que nós hoje sabemos, aquilo que os nossos entes queridos, nossos, no ministério, poderíamos dizer assim, nossos apóstolos que conhecemos,
em vida, nossos bispos, nossos anciões, nossos primeiros pastores, dos quais muito tivemos contato aqui sobre essa terra e hoje estão na eternidade, né? E que esses também sabiam, mas que lá, amados, que lá na eternidade, isso, na eternidade, lá no além, me desculpem, isso ainda não se cessou. Lá não há mais a necessidade desse corpo, mas ali está a alma, necessita das nossas orações, e, amados, estão aguardando também a vinda de nosso Senhor Jesus Cristo. Então, ele sabia que a vida continuava após a morte do corpo. Paulo não estava cansado da vida, ele estava, sim, atribulado, trabalhando e fazendo a vontade de Deus. Mas ele ansiava por vestir o corpo de ressurreição. Ele ansiava vestir o corpo de ressurreição. Claro que isso tem um sentido muito profundo, porque ele esteve muito próximo ali de Cristo. Então, tudo aquilo que ele pôde saber da vida de Cristo, o seu nascimento, né? O seu percurso durante a vida material, até os seus 33 anos ali, de tudo que Cristo fez, da sua morte, do seu sacrifício, que ele também entrou nessa luta juntamente com os demais apóstolos. Então, ele sabia dali da ressurreição de nosso Senhor Jesus Cristo e da sua ascensão. Então, esse desejo, claro, nele estava muito profundo. E o desejo da vinda, do retorno de Cristo, não resta a menor dúvida, que também estava muito ardente em seu interior. Ele não queria passar pela morte terrenal. Ele gostaria de alcançar aquilo que está em 1 Tessalonicenses, no capítulo 4, no versículo 15 ao 17, que diz ali: primeiro os que dormem ressuscitarão no corpo celeste, estarão com Cristo. E depois nós em vida, num abrir e fechar de olhos, estaremos com o Senhor nas nuvens. Isso é natural de qualquer ser humano que tem fé, que é um cristão, que quer alcançar a graça de Deus. E, amados, de não passar pela morte, mas claro de que antes Cristo pudesse vir, e, amados, no abrir e fechar de olhos, estarmos também no lugar do qual ele assim está nos preparando, ou já, como disse o apóstolo maior, em um serviço divino, já está preparado, só aguardamos a ordenação de Deus para que o seu filho venha e possa nos levar. E, amados irmãos, vejam que Deus lhe deu essa promessa e os dons do Espírito Santo como garantia e penhor da vida eterna. Então, ele deu ali para todos os apóstolos e para toda a humanidade, para todo aquele que quer seguir a Deus. Isso tem uma importância muito grande. Amados, a conversa de um serviço divino passado que teve Jesus Cristo com Nicodemos, ele colocou isso muito claro, do renascer de novo e, amados, da necessidade dos sacramentos, do batismo com água, batismo com o Espírito Santo, da comunhão com Cristo. E aquele que não crer não pode receber essa graça, não resta a menor dúvida, mas como está aqui, Deus lhe deu essa promessa e o dom do Espírito Santo como garantia, penhor da vida eterna. O apóstolo esperava que o Senhor voltasse em tempo em sua vida. Esse era o desejo dele. Tenho certeza que esse foi o desejo de todos os demais apóstolos. Isto foi uma continuidade em todo ser humano naquele tempo, que recebeu os dons do Espírito através das mãos de um apóstolo de Cristo,
Então tinha esse sentimento. Todos aqueles que criam, que reconheceram a vinda do Messias, amados irmãos, tinham esse sentimento, que seguem a Sagrada Escritura, porque a fé vem de ouvir a palavra, daquilo que podemos receber a cada serviço divino. E, amados irmãos, recebemos um novo corpo na volta de Cristo. Os humanos sabem que são mortais. E muitos acham difícil imaginar seu fim. Vamos colocar isso no nosso tempo, hoje, para cada um de nós. Temos filhos de Deus de várias idades, não é assim? Temos lá as criancinhas que têm uma vida toda ainda pela frente, temos jovens que aí já começam a sua luta, a sua preocupação de obter as coisas, de constituir uma família. Temos os irmãos que já constituíram suas famílias, que aí a preocupação é de manter o bem-estar das suas famílias. Estamos falando do material nesse momento, porque já por vir, vamos falar também do espiritual. E temos aqueles com pouco mais idade, amados, os de meia idade, poderíamos dizer que já se começam a se preocupar um pouquinho com a sua aposentadoria, não é assim? Temos aqueles com mais idade, que chamaríamos os da terceira idade, mas se perguntarmos para cada uma dessas classes, poderíamos dizer assim, qual que está pensando na morte? Nenhum. Mesmo aquele que já está, poderíamos dizer, com 90 anos, ele não tem esse sentimento de morrer. Todos nós queremos ser imortais. Assim, todos nós queremos viver, se for esse desejo no coração do ser humano, é viver eternamente, mas não morrer. Não pensar no amanhã, na possibilidade da morte. Isso é natural do ser humano. Então, nada poderíamos dizer pecaminoso, não pensaríamos assim, mas natural do ser humano. Mas, como filhos de Deus, sabemos que um dia esse corpo ficará aqui. Como na Sagrada Escritura diz, vieste do pó e para o pó voltará. Mas, amados, a nossa alma não. Aí vem o Espírito, como está aqui na palavra. Esse edifício, temos de Deus um edifício eterno nos céus. Aonde, lá diz que não mais haverá gemidos, ranger de dentes, haverá dor. Mas aí sim vem a plena comunhão eterna com Deus. Então, é aí que o apóstolo Paulo se referia. Então, ele tinha a consciência disso. O corpo, muitas vezes, falava mais alto, poderíamos dizer assim, com todas as suas dificuldades, debilidades, amados irmãos. Mas o seu conforto, amados, e a sua benção estava nas mãos de Deus, na outra vida, amados irmãos, ou seja, naquilo que diz respeito a aguardar a vinda de nosso Senhor Jesus Cristo. Recebemos um novo corpo na volta de Cristo, como vimos aqui, mas muitos não têm esse sentimento, e eles ocupam com mil coisas para não pensar nisso. E, amados, sabemos que a morte não é o fim de nossa vida. Então, aí vem, amados, a alma, amados, e o Espírito são dotados de um novo corpo na volta de nosso Senhor Jesus Cristo, que será igual o corpo de ressurreição, o mesmo de Cristo. Será o corpo de ressurreição, o mesmo de Cristo. E é isso que nós temos que ver. E para que possamos ter essa consciência, não é no mundo que vamos buscar esta sabedoria espiritual, esse conforto, do qual o mesmo conforto que o apóstolo Paulo teve.
Amados irmãos, isso nós vamos ter que buscar na nossa fé, na palavra, daquilo que é a comunhão com Cristo. A comunhão com Deus só pode ser possível com o novo corpo. Amados, com o novo corpo. O apóstolo aqui, ele fala algo de uma importância muito grande, amados, que são os nossos pensamentos diários, que diz, o apóstolo diz que nesse corpo terreno nos gememos e desejamos nos revestir do corpo de ressurreição. Há momentos na vida que a gente tem uma certa tranquilidade e às vezes até esquecemos um pouco daquilo que é a graça de Deus, coisa que não deveríamos. Mas há momentos na vida, amados, que o desejo do qual esse está aqui, que este foi o sentimento naquele momento do apóstolo Paulo, de se revestir do corpo celestial, amados irmãos, é pelo sofrimento, onde muitos sofrem por uma enfermidade, como já vimos de muitos nossos irmãos que hoje estão no além, e nós, amados, ficamos nesses momentos de dor, ficamos desejosos por aquilo que recebemos da palavra, de receber esse corpo aqui como está. Isso não significa que temos que ser infelizes a vida toda, mas sim, mesmo nas horas de dor, saber que o Senhor tem algo muito importante para que possamos nos manter na fé. Amados irmãos, Paulo fala da natureza material e espiritual, por isso o exemplo, sofremos com nossas fraquezas, não fazemos o bem que queremos, mas fazemos o mal que não queremos. E isso também nos faz sofrer muito, amados, o que está em Romanos capítulo 7, versículo 19. E, amados, com isso buscamos já hoje a comunhão com Deus, para que esse sofrimento material não nos aflige a ponto de nos tirar da graça de Deus, da benção de nosso Pai, achando que a volta de Cristo está tardia. Paulo nos exorta a buscar a comunhão com Deus hoje, e podemos fazer isso lutando incansavelmente contra o pecado. É isso que temos que fazer, porque o pecado é oferecido pelo príncipe das trevas, e o pecado não tem vida eterna, amados irmãos. Ele tem duração pequena, amados irmãos, alguns pontos de duração, mas depois vem a tristeza, vem a angústia, vem o cansaço, vem o desânimo. Então aqui o apóstolo, ele nos dá um ponto muito importante para que possamos nos desprender disso. Podemos fazer isso lutando incansavelmente contra o pecado, amados. E com isso tomamos Jesus Cristo como um exemplo. Com isso tomamos Jesus Cristo como um exemplo. Porque mesmo nos momentos de muita dor, de muita, muita dor, amados, ele ainda pôde dizer, Pai, perdoa-os, porque eles não sabem o que fazem. Pai, afasta de mim esse cálice, mas cumpra a sua vontade. E, amados, muitos outros, de quais temos conhecimento, ele não se prendeu pelas coisas materiais, mesmo sabendo que dependia delas para sobreviver. Não se prendeu a elas, mas se prendeu sim em tudo aquilo que era a vontade de Deus, naquilo que Deus tinha colocado para ele, naquilo que Deus disse que ele teria que enfrentar, mas que ele traria também a sua destra, que haveria a ressurreição e a ascensão de Cristo, que hoje ele está junto de Deus. E isso, amados, temos que colocar no nosso coração, a vontade de viver em comunhão com nosso Senhor Jesus Cristo, cumprindo com a sua vontade, com os mesmos exemplos, não fazia nada além daquilo que era a vontade de Deus. E aquilo também, se queremos alcançar a graça, a plenitude e a primogenitura, amados, assim como é dito, junto com Cristo, seguimos seus exemplos, como está no final desse serviço divino, que vamos alcançar. Amém. Está entre nós também o pastor Edson, eu pediria que ele colocasse aquilo que está em seu coração.
Amados irmãos e irmãs, é uma alegria grande de poder estar aqui, e principalmente porque a palavra que estamos recebendo no dia de hoje é uma palavra grandiosa, uma palavra de um conteúdo muito importante para nós, filhos de Deus. Porque nós ouvimos aí que o apóstolo Paulo, ele ansiava em receber logo esse corpo, um novo corpo, para que pudesse estar diante de Deus e ali desfrutar de toda essa benção. Porque ele, como nós ouvimos, ele sabia dos seus problemas, da sua situação, e então ele ansiava para que isso pudesse acontecer. Nós também, inevitavelmente, nós também temos contato com os problemas da vida. Nós também nos envolvemos com situações das quais nos colocam numa posição de se fraquejar até, e podendo então assim se perder pela vida e perder o caminho do qual estamos devido ao pecado. E um ponto aqui me chamou muita atenção daquilo que disse o apóstolo Paulo. Ele diz assim, não vamos desanimar, mesmo que o nosso homem exterior se corrompa, o interior, contudo, se renova dia a dia. Eu me lembro de um determinado tempo em que eu me dirigia para a igreja num domingo pela manhã e eu tinha que passar de frente a um local onde se encontravam alguns amigos, estavam todos ali reunidos para uma partida de futebol, né? E era justamente no horário do serviço divino. E quando eles me viram, de paletó e gravata, se dirigindo para a igreja, eu escutei bem alto: "Ei, Edson, está indo à igreja? Não acredito. Você indo à igreja? Eu conheço você de bom tempo e sei como você age, pensa, e está indo à igreja?" Amados irmãos, é como Paulo disse aqui, o nosso exterior, ele pode demonstrar muita coisa do qual as pessoas podem apontar o dedo para nós e dizer: "Você não é merecedor disto." Mas logo em seguida, Paulo fala de que o interior, contudo, a alma e o espírito, esse se renova dia a dia. Por isso é importante a nossa presença nos serviços divinos, porque aqui nós nos renovamos na palavra do nosso Deus. E mais, está inserido dentro do serviço divino o perdão dos pecados, o qual nos ajuda a ir se renovando dia a dia e poder então, quando Jesus Cristo retornar, podermos receber esse corpo do qual o apóstolo Paulo também já ansiava em seu tempo. Porque se nós formos depender da nossa vida material, daquilo que somos, não vamos conseguir, porque quanta coisa nos breca, quanta coisa nos segura, e muitas vezes não temos ânimo para vir à igreja. Muitas vezes não conseguimos lutar pela fé e nos entregamos aos nossos problemas. Mas a vida, ela passa muito rápido, e consequentemente, tudo aquilo que obtemos, que vivemos, que sofremos, e se nos renovamos na palavra de Deus, tudo isso ficará com esse corpo material aqui. Mas a alma e o espírito,
esse terá graça diante do nosso Pai. Amém. Amém. Amados irmãos, como disse o pastor Edson, desse exemplo, assim, muito que vivemos, né, na nossa vida, e Deus faz tudo tão perfeito, a palavra vem de uma forma que, se nós absorvermos ela e vermos o conteúdo de cada serviço divino, de cada palavra que a gente recebe, então a gente pode ver a profundidade e saber distinguir aquilo que é o material com o espiritual, como está aqui. E quando sentado também que falava aquilo que renova dia a dia, né? Vejam como Deus faz as coisas. A gente, na nossa vida material, o corpo, a gente se vai numa praia, não é assim? E não se protege ali, o que que acontece? Você toma um sol, acaba queimando a pele, cria bolha, não é assim? E você volta, aquilo arde, aquilo dói, mas passou alguns dias e aquilo renova, não é assim? Olha como Deus fez tudo sobre essa terra, né? O ser humano renova. Por quê? Porque nós estamos constantemente exposto ao sol. O sol é algo que não tem como você se esconder, né? Então estamos constantemente com o sol. Mas claro que, materialmente dizendo, esse corpo um dia também ele vai ficar veste do pó, voltará. Não vai se renovar mais. Vai chegar uma hora que isso vai ser impossível. Mas no espiritual, o conforto que temos, que isso renova o dia a dia. E vai chegar o momento daquele que tem fé, daquele que crê em Deus, que não vai estar mais nesse corpo material, vai estar no além, como muitos lá já estão, e vão estar aguardando a vinda de Cristo, aquilo que se renova, aquilo que era esperança do apóstolo Paulo, se revestir do novo corpo, o corpo da eternidade, o corpo eterno junto com Cristo. E é isso que temos que imaginar. Muitas vezes passamos com problemas, amados, gememos, vejam nessa palavra, amados, passamos por angústia, achamos que não vamos suportar e que Deus não está do nosso lado, mas Ele vai nos renovar as forças interior, para que possamos alcançar vida eterna. Pensamos assim, e essa graça, essa benção está nessa casa. Temos de Deus um edifício, e esse edifício é eterno nos céus. Então, é isso que esperamos, a vida eterna. Amém. Antes da oração do Pai Nosso, não vai ser tocado. Então, amados irmãos, vamos assim orar o Pai Nosso e depois agradecer a Deus. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feito tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, e perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos induzas à tentação, mas livra-nos do mal, porque teu é o reino e o poder e a glória para sempre. Amém. Amado e bondoso Pai Celestial, agora queremos agradecer a Ti, Pai, pela palavra, por tudo aquilo que podemos receber nesta hora, por aquilo que vem, Pai, dos dons do Espírito Santo no nosso apóstolo maior, a palavra que vem também para todos nós servos, a palavra também que assim do altar vivente colocado para todos os nossos irmãos. Queremos agradecer a Ti por tanta bondade e por tanta ajuda, para que a palavra, amado Pai, possa também ir a todos os lares. Pai,
Hoje temos essa facilidade que pode chegar a todos os lares de nossos irmãos que estão impossibilitados de estar em sua casa. Abençoe a todos e que eles possam desfrutar também da circular pão, Pai, para que ali também possam compartilhar do corpo e o sangue de Cristo. E agora queremos agradecer a Ti por tudo, agradecer também pelas oferendas feitas pelos Seus filhos com muito amor e revertida em bênção em sua casa. E tudo isso queremos pedir, Pai, em nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Pedimos a bênção dos servos aqui que estão no trabalho que está sendo realizado também, a proteção angelical ao voltar aos seus lares. E que a paz de nosso Senhor Jesus Cristo e o Seu amor esteja em cada um de nós para sempre. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus e a comunhão com o Espírito Santo esteja em cada um de vós para sempre. Amém. Amém. Vocês um abençoado domingo e até sempre.